Gente linda, tudo bem com vocês? Eu me chamo Ana Paula Rodrigues, começa mais um vídeo pro canal. Se você é novo, já deixa seu like, já se inscreve no canal e comenta bastante para ajudar no engajamento do vídeo. E obrigada por nos acompanhar, hein, gente. Então hoje é véspera de São João. E a gente está aqui, como vocês podem ver, com fogueira e tudo mais. E aí vou virar a câmera para vocês verem algumas coisas por aqui. Oi, gente, tô aqui lavando essa louça, né? Acumulou porque véspera de São João, muitas comidas típicas, e aí findou que acumulou bastante louça. A minha caixa secou, minha caixa é bem pequena, faltou água o dia todinho e minha caixa de repente secou, aí acumulou a louça. E aí tô organizando a casa para o São João, né? Para mais tarde acender a fogueira. E aí eu vou ainda apanhar em roupa do varal. E se você é novo, já se inscreve no canal, já deixa esse like e comenta bastante para ajudar no engajamento do vídeo. E obrigado por nos acompanhar. E aí a tarefa da louça é da minha filha, mas como tá esse dia faltando água, eu resolvi lavar logo, né? Que ela não ia saber lavando, economizando. E logo mais à noite a gente vai mostrar para vocês a fogueira, né? E a gente tudo na ansiedade, esperando a netinha chegar, né? Todos nós estamos ansiosos. E aí era para o dia 17, né? O parto. Estamos na expectativa aí. Já se inscreve no canal para mais conteúdo e nos acompanhar e ver tudo o que está acontecendo por aqui. A rotina da tarde é meio cruel, né? Depois do almoço é roupa no varal para apanhar, para dobrar. É janta para fazer. E aí vai, né? Aí tem mais outra montanha de roupa para dobrar. Isso foi só de hoje, viu? Vou mostrar aqui para vocês. É roupa no varal, é roupa para dobrar. Tem que aproveitar e tirar, porque esses dias está chuvoso, né? Aí todo dia tem que tirar, dobrar, guardar. Essa é a tarefa da tarde. Essa daqui é para dobrar. Vou já dobrar. Vai, solta. Vai. Vai, Rebequinha. Vai. Milho aqui. A fogueira ali. E a gente tudo aqui. Vem a buchuda ali com o milho ali. Para jogar na cabeça de Roberto. Ai, eu acho que ela jogou em mim agora. Chega. Ela puxou um pinho, o outro. Olha aí. Olha. Eita, foi pra longe. Que foi? Deixar quando não tiver aqui. Carlos não vem mais não, Carlos. Daqui a pouco ele bate aí. Melhor do que tu. Foi? Mas em pé? E aí, gente? Viva, casal! Viva! Como se ninguém nem avisou que ia pra maternidade? Cadê o chuveirinho pra acender? Olha. Pega, faça assim. Vai, Rebeca. É. Eu quero. Vai, finalzinho. É. Roda. Roda, roda, roda. Roda, roda. Roda, roda. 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 Acabou.
Vai, Rebeca. Aí mesmo na calçada. Solta. Bem, gente, eu vou finalizar aqui o vídeo. Foi muito bom, as fogueiras e as comidas típicas. E se você é novo, já se inscreve, já deixa seu like, comenta. Eu já vou iniciar outro vídeo. Então fique com Deus e até os próximos vídeos.